que vem primeiro. Se o Senhor mandou-me aqui, foi para guerrear, foi para guerrear, foi para guerrear. Levanta tua espada que está em tuas mãos, espada de dois gumes, espada de oração. Glória a Deus, Deus é fiel. A presença forte do Senhor nessa noite está sentindo. Que Deus possa invadir nosso coração, que Deus possa estar presente em nossas vidas. Santa Igreja, na Santa Paz do Senhor, vamos louvar ao Senhor com este hino. Aleluia. Que Deus possa estar presente em mão na sua vida todos os momentos. E se acaso vier noites traiçoeiras, fala Jesus, eis-me aqui. Senhor, mesmo na dificuldade, mesmo nos momentos difíceis, eu quero te louvar, Senhor, porque eu sei que Tu és o meu Pai, Tu és o meu Criador, Senhor. Obrigado, Jesus, por esse momento tão forte de oração que vivemos agora. Aleluia, glória a Deus. Deus está aqui nesse momento. Sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida, seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. É o autor da fé, do princípio ao fim, de todos os seus tormentos. Ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo, e o mundo pode até te fazer chorar. Deus te quer sorrindo, ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo, o mundo pode até te fazer chorar, mas Deus te quer sorrindo. Deus te quer sorrindo. Esteja na presença dEle, você, a sua casa, a sua família. Oh, Jesus, obrigado, Jesus, porque eu sei que mesmo nos momentos de dificuldades, nos momentos de dificuldades, estás conosco, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Deus está aqui nesse momento, a tua presença é real em teu viver. Entregue sua vida, seus problemas. Deus é amor e não vai te deixar sofrer. Escuta, Deus te trouxe aqui nesse momento. Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. Glória a Deus. É igual toda a fé, do princípio ao fim, de todos os seus tormentos. Mas se ainda vier, ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo, o mundo pode até te fazer chorar, mas Deus, Deus te quer sorrindo. Ainda se vier noites traiçoeiras, ainda se vier, aleluia, noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo, o mundo pode
pode até te fazer chorar, mas Deus te quer sorrindo. Deus, Ele te quer sorrindo, meu irmão. Em momentos de dificuldades, nunca se esqueça que tem alguém que está te olhando. Basta você abrir teu coração e falar: Jesus, eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor, porque eu sou teu filho. E Jesus, Ele vai cuidar de você, cuidar da tua casa, cuidar da tua família. Amém? Glória a Deus. Irmãos, em um momento da minha vida, eu estava preso em uma unidade da FEBEM. E eu fui para um quartinho escuro, onde os infratores menores ficam quando cometem alguma coisa de errada lá dentro. E lá dentro eu falei: Senhor, eu não te conheço, mas eu quero tanto mudar a minha vida, Senhor. Eis-me aqui. Eu não te conheço. E Jesus, Ele, naquele momento invadiu meu coração. Mas Ele fez uma transformação tão grande, mas tão grande, que era o fim. E ali se tornou um começo. E hoje eu me sinto tão feliz em estar na presença do Senhor. E aqui neste momento eu falo para vocês: em todos os momentos da sua vida, abra o teu coração para Jesus, que Ele te ama. Ele é o Criador do céu e da terra. Ele nos criou, né, pastor? Amém. Eu agradeço a Deus pela oportunidade. Vamos aplaudir o Senhor, porque Ele merece toda a honra e a glória.